Gol 2014, fazendo aqui uma limpeza de bico, tá falhando aqui o quarto cilindro, a gente verificou que os bicos estão muito sujos, a gente vai fazer aqui uma limpeza de bico. Um Onix aqui, esse Onix é 2016, fazendo uma revisão, a gente verificou aqui o sistema de arrefecimento e tá começando a vazar na bomba d'água, vai ser trocado bomba d'água, correia dentada, pastilha de freio, óleo de freio. Aí fazer aqui toda a revisão, a gente faz aqui a limpeza aqui no sistema aqui da lona. Isso aqui a gente tira tudo, é lavado, é feita a limpeza. E esse Argo aqui é um Argo 2018. A proprietária desse carro estava notando um barulho estranho e mandou um conhecido dela olhar o que era o barulho. Ele abriu o motor, abriu todo o motor do carro, achando que o problema do carro era segmento, trocou o segmento do carro e depois o carro não pegou mais. Aí ela trouxe o carro aqui para a oficina, a gente verificou que o carro estava fora de ponto. Ele não tinha ferramenta para colocar no tempo, que precisa dessas três ferramentas. Essa aqui trava o comando de válvula, essa é a polia, porque esse carro é 3 cilindros e precisa colocar a polia no local certo, porque ela tem um contrapeso. E essa aqui vai no motor de partida. Eu coloquei agora as ferramentas para colocar o carro no ponto, mas o carro tá com um problema, que empenou válvula, porque ele foi colocar o carro sem as ferramentas e empenou válvula. Liga aí, Felipe, o carro. Pronto. O carro empenou válvula e tem esse barulho aí que parece um apito. Esse barulho aí é o que a dona do carro queria tirar, que é apenas o diafragma da tampa furada. E ele, pensando que era o segmento, abriu todo o motor do carro. Era só trocar o diafragma. Ele abriu o motor do carro e não tinha as ferramentas e empenou válvula. Agora eu vou passar aqui o problema para... Vou passar aqui o que foi que aconteceu. E ela vai me dizer o que ela vai resolver, se vai mandar para retífica, porque aí precisa ir para retífica para trocar as válvulas. Depois eu vou fazer outro vídeo já com ele, já quando chegar o cabeçote da retífica e como ele vai ficar depois do serviço feito.